P1 chamando terranos para reconhecimento de origens. Atenção para chamadas em Portal Vortex Semente das Estrelas. Centrais, assistindo saltantes. A luz festeja. Tentativas de anulações do novo por MID impedidas. A luz festeja. Bloqueios para avanços impedidos. Protocolos centrais garantem inviolabilidade de nova era. Violabilidades possíveis de avatares não mais consideradas normais. Fechaduras invioláveis já foram entregues. Sim. Atenção, portadores do manto. Sustentação necessária de estrela A. Projetor principal distribuído entre portadores. Secundários passam a ser primários. Projetor em subdivisão apropriada, em 68% não regressivo. A luz festeja. Ilha magnética, cristal magnético, primeira camada sendo finalizada. 1/7, 98% não regressivo. Resistência contrária, anti-amor, ainda presente. Atenção, sustentadores e afins de cristal magnético. Mantenham-se invioláveis. A luz festeja. Temporariamente, fim da transmissão. Player de Zoom, em apoio e junção, e nós magnéticos.